Easy go.
Fabuloso Stade de France. E cá estamos para o PES United contra Barcelona. Olá, eu sou Pedro Sousa e junto a mim está o grande analista de futebol, Luís Freitas Lobo. Olá Pedro, é verdade, todo mundo está com olhos postos neste jogo. Para cada jogador, este jogo pode ser muito importante para a sua carreira. E já temos futebol. Vermaelen. Jordi Alba. Coutinho. Bola para o flanco. A bola encontra Jordi Alba. Mete a cruzada. Esta sim é uma bela. Foi carregado muito perto da área. Outro já se dentro. O PES United complica com esta grande penalidade. Os jogadores não se conformam com esta decisão do juiz da partida. O penalti faz 1-0. Tranquilo, parecia que estava no treino. Enganou muito bem o guarda-redes. PES United entrou logo a dormir. Procura o perigo com o cruzamento. Luís Soares. Jordi Alba. Passe de costa a costa. Lewandowski. O guarda-redes dá um chutão na bola. Bola em profundidade na ala. Messi! Bola até parecia mais redonda. Tira o cruzamento para a área. Os colegas da equipa ficaram desesperados quando viram que o cruzamento não ia chegar. Lewandowski! PES United não entrou bem na partida e permitiu o golo ao adversário. A equipa sofre o golo logo a começar. Vamos ver se os jogadores mantêm o controle emocional para tentarem a reviravolta. Não consegue fazer o passo a rasgar. Acerta, remate! Entrou! Já está! É o sufoco total. Mais um golo em menos de 5 minutos. A bola entra na gaveta. Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa.